Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bardo aqui. Senhores, hoje eu acabei de comprar um perfume, ou acabou de chegar na verdade, né? Da marca Pocket Parfum. Entrei lá no site e comprei. E eu vou fazer um vídeo de primeiras impressões, bem rápido. Esse perfume eu esqueci o nome, eu vou falar ao longo do vídeo, eu vou abrir o frasco. Eu sei que é um inspirado no Versace Pour Homme, da Versace. Pra mim falar pra você, o Versace Pour Homme, na minha opinião, é um dos melhores perfumes do mundo, tá? O Versace Pour Homme. Eu gosto muito do Allure Homme Sport da marca Chanel. Eu acho que é um perfumaço, embora eu tenha algum contraditório contra ele. Eu acho que o desempenho dele deixa a desejar. Eu acho também que o Allure Homme Sport da marca Chanel é um perfume muito caro. A Chanel entrega com valores da perfumaria de nicho. Compensa a Chanel? Acho que compensa. Se você está querendo pagar 700, R$ 800, acho que compensa. Se você comprar o Edition Blanche ou o Allure Homme Sport. Mesmo assim, tem contratipos maravilhosos deles no mercado, tá, senhores? Então, fala para mim, o Chanel, Allure Homme Sport ou Versace Pour Homme? Eu prefiro o Versace Pour Homme, uma que tem mais desempenho, outra o custo-benefício, tá? O que eu vou falar para vocês também, eu não acho tão parecido assim, tá? O pessoal fala que se assemelha muito, eu acho que o Allure Homme Sport é um perfume mais marinho, ele na minha opinião, também tem até um pouco mais de sofisticação, porém peca no desempenho do que o Versace, né? Ele é mais sofisticado para mim, o Chanel é Chanel, você sabe disso. Mas ele é um perfume mais aquático, com aquela nuance de mar mesmo, por conta dos cítricos ali iniciais, uma tangerina e tal. Depois pega aquela fava tonka, eu acho um perfume maravilhoso. O Versace Pour Homme é um perfume mais translúcido, mais refrescante. Com uma proposta menos sóbria do que o Allure Homme Sport. Eles podem abrir ali parecido no início ali, mas depois cada um segue o seu caminho. Talvez o Versace pegue aquela coisa de banho tomado, de mais cristalino, enquanto o Allure Homme Sport pega aquela coisa mais aquática, tá? Eu não acho parecidos assim a ponto de querer fazer uma batalha. A ponto de querer dizer, olha, quem tem um Allure Homme Sport não vai gostar do Versace, quem tem não precisa ter, no caso. Então, assim, não vejo muita semelhança entre ambos. Pode ter alguns ingredientes ali que tem um pouco essa a coisa de ambos ali se conectar, mas poucos ingredientes. Nunca entendi essa relação, na boa. Eu nunca entendi essa relação. Mas a comunidade fala, quem sou eu para discordar? Gente, eu estou aqui com o Pocket Parfum. Vamos abrir. Fiz essa introdução para você entender a Allure Homme Sport, toda essa bolha. Eu não tenho o frasco do Allure Homme Sport, está chegando nessa semana meu frasco e eu vou fazer uma resenha e depois também vou fazer um comparativo com esse Pocket, que eu vou falar o nome que eu esqueci o nome. Essa marca aqui é uma parceria, é a marca lá do camarada do Macho Moda, né, do canal lá. Ele e um outro camarada lá fizeram. O nome do perfume é Rassan, Extrait de Parfum. Eu quis conhecer porque eu amo de paixão Versace Pour Homme. A caixinha é uma caixinha bonita, a caixinha bem feita, tá aí, ó, Pocket Parfum. Perfumaria Premium da América Latina aqui escrito. Tem uma âncora aqui, né? A Pocket Parfum, o logo é uma âncora do Marujo aí. Um abraço pro meninão lá do Macho Moda, faz um trabalho competente na perfumaria. E dando dicas de roupa, enfim, looks, né? Aqui, ó. Perfumaria Premium da América Latina. Apresentação, caixa bem feita, de contratipo, caixa bonita. Apresentação, uma tampa que não prende, prende, prende. A tampa aqui, ó. Lá veio meio balançando, mas uma tampa de acrílico. Muito bonita a apresentação. Lembrando perfumaria oriental, árabe, né? Aqui no. Tem um relevo aqui para o perfume escorregar da mão. Tá? Uma tampa de acrílico. Realmente parece até um contratipo da perfumaria árabe, do Oriente Médio lá, de Dubai. Rassan, Extrait de Parfum. E agora, tá aí, ó, a apresentação, Pocket Parfum, comprei no site. E vamos ver o nível da similaridade do Versace Pour Homme, né? Que, na minha opinião, é um dos melhores perfumes do mundo. Obviamente que no nível designer, como Acqua di Gio e
Polo Green, Santos de Cartier e outros, uma afinidade de perfume aí da Perfumaria Design, tá? Vamos lá. Primeiras impressões. Hassan. Ó, o que que eu pego aqui já? Quando eu borrifei, eu já senti o cheiro do Versace por homem. Sem sombra de dúvidas, tá? Esperar um pouquinho, né? Ele iniciar a secagem para me ter uma ideia um pouco melhor. O cheiro que eu pego aqui no ar é do Versace Pour Homme, sem sombra de dúvidas, inclusive até a explosão inicial. Só que eu pego essa explosão, ela é mais resumida, né? Ela tem um resumo aí. Ela abre muito parecido com o Versace Pour Homme, uma similaridade muito alta, do início ali. Só que eu vejo um pouquinho de pressa. Um pouquinho de pressa, ela vai pro cheiro Versace Pour Homme, sabe? Resumir um pouco, resumir um pouco. Vamos lá. É óbvio aqui que não tem o cheiro do DNA da Versace, que é um cheiro mais sofisticado. Tá? O DNA aqui eu gostei muito. DNA muito bom. Essa explosão inicial eu pego um perfume bem parecido na explosão inicial, muito parecido mesmo. Impossível você desassociar ao Versace Pour Homme, tá? Só que eu percebo, já ele já vai pro resumo, né? Ele já entra já para secagem do Versace Pour Homme, sendo que o Versace Pour Homme nesse momento ele ainda estaria fazendo aquele jogo de evolução, passando aquelas notas mais em slow motion, em câmera lenta. Aqui não. Ele já tem aquela explosão inicial aqui do Versace Pour Homme. Dali 1 minuto, 2 minutos, ele já entra pro cheiro padrão do Versace Pour Homme. Não tem muito rodeio. Pelo menos é isso que eu tô tendo nessa primeira impressão. Eu vou trazer a resenha, inclusive, com o frasco do Versace Pour Homme na mão, para fazer um comparativo mais preciso, né? No modo geral, gostei muito, muito parecido. E também o que eu percebo aqui, que o Versace Pour Homme, ele é um perfume, para você entender o que eu tô falando, pega um lápis azul clarinho, molha ele um pouquinho e pinta de uma maneira mais forte. Ele vai ficar bem um azul clarinho, bem assim, vamos dizer assim, mais forte, né? Esse seria o Versace Pour Homme. E o Hassan seria numa tonalidade um pouco mais fraca, eu digo de intensidade. Eu não estou falando de desempenho, tá? De repente, um perfume menos intenso seria uma versão Versace Pour Homme um pouquinho mais summer. Porque o próprio Versace Pour Homme é uma vibe summer, né? Praticamente. É um perfume bem versátil, o nome já fala. Mas eu pego aqui um perfume mais versátil que o próprio Versace Pour Homme. Esse é o meu entendimento. Vale a pena, Bardo? Vale. Vale muito. Porque tem o cheiro do Versace Pour Homme com essas pontuações que eu te disse aí. Com esses apontamentos, tá? Não quer dar o blind no escuro? Não quer comprar perfume no escuro? Vai lá no site da Bardot Decantis, pega 2 ml, 5 ml antes de comprar no escuro. Vou deixar também, caso você queira arriscar, vou deixar o site da Pocket Parfum para você comprar esse perfume aí. Mas antes, conselho um decante, tá? Extrait de Parfum tem um bom desempenho, sim. Pelo menos na minha pele aqui eu tô sentindo o perfume tem um excelente desempenho. Eu acho que não vai desapontar pela similaridade, não vai desapontar pela qualidade dos ingredientes, não vai desapontar pelo desempenho e pela similaridade, tá bom? Só esses apontamentos no início que eu falei comparando com o original. Hassan, muito bom. Não esquece de se inscrever nesse canal, deixar o seu like, apertar o sino para receber as notificações. Eu vou, mas eu volto. Não vou parar até você cheirar grande e pagando bem pouquinho. Um abraço perfumado, fui. Tchau, tchau.